Olha, a implantação da estrada de ferro, da primeira, né, modernizou Goiás no final do século XIX. Tem uma importância enorme para o povoamento do estado, mas infelizmente não resistiu à falta de investimento e com o passar dos anos o trem goiano, que levava passageiros, virou fumaça e só deixou saudade. Até hoje, o país ainda não retomou o investimento no transporte ferroviário de passageiros. Projetos existem, mas não é fácil conseguir dinheiro para que eles saiam do papel. É o caso do Expresso Piqui, o trem que ligaria Goiânia a Brasília com uma viagem rápida e barata. Um sonho para quem enfrenta a BR-060 todos os dias? É o que você vai ver a partir de hoje na nova série do Goiás Record. Seu Dorvalino tem 92 anos, mas tem uma memória impressionante. Ele era criança quando chegaram os primeiros dormentes da estrada de ferro Centro-Atlântica, que liga o estado de Goiás aos portos do Sudeste. O aposentado diz que perdeu as contas de quantas viagens fez na locomotiva. Andei muito, fui em Minas Gerais, trem, fui em São Paulo, trem. Ele mora em Bonfinópolis, na região metropolitana de Goiânia. A casa dele fica bem em frente à ferrovia, que ainda funciona, mas só para transporte de cargas. O Elkson fez uma das últimas viagens no trem de passageiros. Criança de 5 anos de idade, eu tive a oportunidade de estar viajando de Bonfinópolis até a cidade de Pires do Rio, onde é a cidade natal da minha mãe. Essa daqui era uma das estações da ferrovia. Era justamente nesta plataforma que a população embarcava e desembarcava na locomotiva, que tinha como destino cidades do interior de Goiás, São Paulo e Minas Gerais. Há pelo menos 30 anos, o transporte de passageiros foi interrompido. E da estação, que guarda tantas memórias, pouca coisa sobrou. A estação ainda preserva traços da arquitetura da época, mas está completamente abandonada. Décadas de história, literalmente, caindo aos pedaços. A antiga estrada de ferro nascia em Goiânia, na Praça do Trabalhador. E a estação da capital não está muito diferente. Hoje, a ferrovia pertence à VLI Logística. Além dela, o estado tem outra ferrovia que também transporta apenas cargas, a Norte-Sul. Trem de passageiro por aqui, nem de brinquedo funciona mais. Mas essa história deve mudar. Existe o projeto de uma linha de trem ligando Goiânia a Brasília, uma região que reúne mais de 7 milhões de habitantes, a terceira maior aglomeração urbana do Brasil. O trem Goiânia Brasília, também conhecido como Expresso Pequi ou simplesmente Transpequi, vai ser um trem de média velocidade ligando as duas cidades. O trajeto de pouco mais de 200 quilômetros deve ser percorrido em torno de uma hora. A ideia é ter saídas a cada 15 minutos e paradas em algumas cidades, como Anápolis e Alexânia. O projeto está sendo discutido há quase 20 anos, mas agora está em fase final de avaliação pela Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT. A agência, ela tem como estratégia estimular o transporte ferroviário e de passageiros no país, né? E a ligação entre Brasília e Goiânia parece de pertinência à construção da ferrovia, a Transpequi. A forma de tirar o projeto do papel ainda está sendo estudada, mas a hipótese mais considerada é de uma parceria público-privada. O orçamento estimado é de quase 9 bilhões de reais e teriam grupos estrangeiros interessados. Há um aquecimento dessa discussão e a agência, como reguladora, tem que estar atenta a manifestações de interesse desses investimentos e aproveitar essas oportunidades e induzir esses avanços no transporte no Brasil. A Confederação Nacional do Transporte, a CNT, apoia o projeto e acredita na viabilidade. Ao se permitir a interligação entre Goiânia e Brasília, que são os dois principais polos econômicos aqui da região centro-oeste, isso acabaria induzindo a formação de novos negócios, a instalação de filiais de empresas numa cidade ou na outra. Enfim, essa interligação ela pode promover o comércio, pode induzir novos negócios e pode fomentar a economia de toda a região. Segundo dados da própria CNT, o Brasil investiu no ano passado 5 bilhões 245 milhões de reais em ferrovias,
quase 12% menos que em 2016. Levando em conta apenas os investimentos federais, a queda foi ainda maior, quase 50%. Este engenheiro, especialista em trânsito, explica que estamos na contramão do que acontece no mundo. Permite muito mais assim, conforto para as pessoas, muito mais facilidade de locomoção, né? E um país que desenvolveu muito as ferrovias, assim, hoje cada dia se constrói praticamente uma, é a China, né? Eles lá estão desenvolvendo, o país se desenvolve por causa disso, né? O Brasil tem poucas ferrovias que transportam passageiros. As maiores são a Estrada de Ferro Carajás, que liga o Pará ao Maranhão, e a Vitória Minas, que conecta o Espírito Santo a Minas Gerais. Pouco para um país de dimensão continental e menos do que na época da juventude do seu Dorvalino. O movimento é muito. Aqui na estação, né? Tem gente tirando trem. Acabou tudo. Quem sabe com o trem Pequi saindo do papel, as pessoas que precisam se deslocar entre Goiânia e Brasília tenham a oportunidade de fazer esse trajeto pelos trilhos. Isso seria a solução para tanta coisa, né, Magno? Eu já tive a oportunidade de andar de trem e o trem é bom. Bom, né? É muito bom. Olha, e amanhã, na segunda reportagem da série, você vai ver histórias de pessoas que moram em Goiás e trabalham em Brasília e sonham com um trem de passageiros para tornar a viagem mais rápida e confortável. Isso tira um pouco da sobrecarga das rodovias, exatamente, né? É a saída. Exatamente.